Olá pessoas, bem-vindos a mais uma aventura na arena, mais uma aventura com o nosso paladino. Duas vitórias, duas derrotas, vamos ver se a gente consegue pelo menos sair daqui com uma 4-3, né? Pelo menos um saldo positivo, não fica nem no empate. Perder agora é feio, vamos lá. Uther, o Arauto da Luz, contra Jaina! E dá-lhe mago, né? Ótimas cartas, duas cartas ótimas aqui pra começar, tiro o anão. Vamos ficar com favorecimento, vamos ficar com petisco zumbi. O defensor não ajuda, né? Ah, vamos lá. Petisco é ótimo pra começar. E o selo é ótimo pra fazer uma remoção no início. Se for preciso, né? Acredito que não vai. E aí, vai jogar moedinha? Vai jogar alguma coisa na mesa? Não jogou. Beleza pra gente aqui, vamos lá. Continuar batendo. Vamos contra o Fint. Tá feia a coisa, hein, meu filho. Isso vai comprando bastante carta, que só me ajuda, que é uma beleza. Bota mais um desse na mesa, bate na tua cara. E no próximo dá até pra gente descer um defensor aqui nos dois, dependendo do que ele tacar na mesa, né? Vamos ver, vamos ver. Nossa, é isso mesmo? Isso compra bastante carta. Tô adorando isso aí. Vamos lá. Meu escudo! Eu já não elimina essa. Complicado quando você pega um deck agro contra e demora muito pra descer alguma coisa na mesa, velho. Dependendo do que descer, então. Olha aí, olha esse zumbi, né, cara? Esse zumbi aqui. Ele tirou bastante de energia. Ele vai recuperar 5, mas já tirou. Já tiramos 9, né? Junto com o nosso querido punho de prata. Tá bom. Daqui a pouquinho vai dar pra descer. Se continuar nesse ritmo, o esmagador desce no sexto turno com 9-9, né? O cara tá apanhando pra caralho. Será que você não tem nada pra descer ainda? Você não tem nada pra descer ainda, Fint? Mas que azar é esse? Quantas cartas você tem na mão? Você tem 10 cartas na mão? Caralho, velho. Você é louco. Você tem que jogar alguma coisa na mesa de qualquer jeito. Você vai queimar a carta. É tanta carta que ele tá perdido no que tacar. Isso. Desce alguma coisa. Que vai morrer. Tá difícil, vai perder tempo, não vai dar tempo de tacar nada, meu filho. Taca alguma coisa. Tacou a moeda, liberou, vai descer uma 5. Ah, meu Deus do céu. Comprou outra carta. Tá bom. Agora a gente joga aqui com a defensora. Eu adoro essa carta. Botando nosso Argus aqui. Comprar uma cartinha. Olho engrenomalho. Descendo bonito. Tá bom. Vai descer no sexto turno 9-9. Eu tô falando pra vocês, olha aí. Cara, eu achei que o meu deck era ruim, mas o teu até agora. Puta merda, hein, cara. Só desceu um Draco até agora. Tamo no quinto turno, só desceu uma carta. Tá com 10 cartas na mão, velho. Faz alguma coisa. Dá uma animada nessa partida aqui, que a coisa não tá bonita pro teu lado. Vamos ver quanto tempo será que o nosso defensor de Argus dura. Esse é meu medo, esse é meu medo. Estou pensando. Esse é pensa demais. Esse que é o teu problema. 10 cartas na mão. Está se esgotando para mim. Esse Argus te quebrou as pernas, pode falar. Não foi isso? Vamos lá, ó. O cara vai jogar no último segundo de novo. Oi! Vai recuperar um pouquinho de energia, né? Ainda assim, vamos descer um 9-9. Por que não? Tô certo? Tô certo, né? Vamos descer um 9-9. Vai perder um de dano aqui agora, não tem problema nenhum. Ele vai recuperar energia, esse é o problema. Mas ainda assim, a gente já tira tudo que ele pegou e já tira de novo. Belezinha. Bom, é bem capaz dele agora acertar aqui uma bola de fogo aqui, ou não, né? Porque, pô, cara, com tanta carta na mão, você deve estar com um late game absurdo. Deve ser uma coisa agora muito forte na mesa, né? Um adiante? O que você vai atacar? Um segredo? Isso, garoto! Ah, moleque! Tá aí! Chegamos a mais uma vitória com o nosso paladino.
4 pontos de área, hein? Vamos lá, vamos ver se a gente consegue fazer essa diária aqui, ô, seu paladino maldito. Vamos lá, 3 vitórias, 2 derrotas. Vamos deixar esse saldo positivo no próximo vídeo. Não quero empate não, galera. É isso, pessoal. Vocês curtiram esse vídeo, deixa o like aí. E até o próximo. Falou, até mais. Esse vídeo é um oferecimento dos nossos patrões. Seja um patrão do Fênix Down em patreon.com/fênixdown.